começamos mais um CH Plus Entrevista. E hoje a gente tem um convidado super especial, Douglas Reis. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos e espero que renda bons assuntos e seja uma boa entrevista que a gente faz para vocês. Bom, seja muito bem-vindo, à vontade aqui. E bom, eu começo com a primeira pergunta. Como você entrou nos fóruns CH? Bom, na verdade, eu entro no Fórum Chaves desde 2011. Eu comecei a frequentar o meio nessa época, com o boom dos perdidos e tal, até um pouco antes. Um pouco antes até, mas foi mais por aí, né? Quando teve o Festival SBT 30 anos, o SBT voltou com aqueles perdidos que já tinham passado no Cartoon. Mas eu só comecei a entrar, eu criei coragem para entrar no Fórum Chaves, criar uma conta lá, foi em 31 de janeiro de 2018. Mas eu já li o fórum desde 2011, eu era um membro bastante ativo nos grupos de Facebook, principalmente... Eu sempre fui um membro ativo regularmente, eu postava cenas de episódios, eu interagia muito com o pessoal de lá, mas realmente eu só comecei a acessar os fóruns em 2018, e a partir dali fui criando amizades lá. No final do ano passado, o Igor Borges me convidou para entrar no grupo Bar do Tisperito no Facebook, lá no Messenger. E a partir dali... ele me convidou para entrar nesse grupo e gravar o primeiro Bar do Podcast. Foi quando ele começou... Basicamente isso. Ah, e eu quero citar também minha experiência como administrador. Foi em 2014, no final de 2014, eu comecei a ser administrador da Chaves e sua turma. O Júnior Aquiles me convidou, viu que eu tinha conhecimento e tal. Aí ele me convidou para ser admin de lá e postar conteúdo na página. Eu fiquei quase um ano lá. Foi um período bem bom pra mim. Eu cresci muito como pessoa nesse tempo, mas aí eu resolvi sair porque achava melhor, que achava que tava me ocupando muito tempo e eu tinha começado a fazer faculdade naquela época, foi final de 2015 daí. Aí eu cordialmente falei com eles e saí, fiquei só como um membro qualquer. Isso foi bem antes de entrar nos fóruns. Bom, como você começou a gostar das séries? Essa pergunta é difícil. Eu assisto CH desde que me entendo por gente. Eu nasci assistindo CH, eu me cresci assistindo CH, eu lembro até de algumas coisas, lembro de assistir alguns perdidos lá em 2000, tipo do Homem Invisível. Eu lembro de assistir o Clube do Chaves em 2001, dos perdidos voltando em 2003. Eu até acho meio curioso que em 2003, eu sempre preferi Chapolin. Eu sempre gostei mais de Chapolin que de Chaves. Mas aí em 2003 o SBT tirou do ar a série e ficou só no Chaves. E por muito tempo naquela época eu fiquei pensando, será que Chapolin existiu mesmo? Porque o SBT não exibia. Que eu tinha poucas lembranças, será que não era coisa da minha cabeça que eu inventei uma série só porque o Chaves cita
os personagens citam um Chapolin, né? Mas aí eu finalmente descobri que era verdade quando o SBT voltou em 2005 com a série e com todo aquele boom de episódios perdidos, até descobri o site do Chapolin no SBT, inclusive tinha o Pistoleiro Veloz na lista de personagens daquele site, sendo que eles não exibiam mais o episódio. E um ano depois eu comprei meus DVDs da Gábia. Eu tinha o volume 3 do Chaves, o 5 do Chapolin e o 10 do... O 10? Não lembro qual é o volume do programa de espírito que tinha o episódio da cobra. O da cobra do Chompers. Mas enfim, eu... Desde então eu comecei a pesquisar sites e tal. Eu sempre gostei muito desses universos. Eu sempre adorei. Bom, como você começou a entrar no mundo dos podcasts? Bom, como eu disse, foi em 2018, tô no final agora, o Igor tinha me convidado para participar da primeira edição do Bar do Podcast. Eu já tinha assistido aos podcasts do Mesa Quadrada, então eu gostava de assistir, e foi uma experiência muito boa. Eu me diverti muito gravando aquela edição, e passei a ser um membro ativo, e aí quando a gente, depois da entrevista do parceiro Ricardo, foi que deu aquele rolo com o Igor e o Kleberson, eu não vou dar mais detalhes para não prejudicar o Kleberson, mas ele, isso até porque não cabe. Mas foi aí que o Kleberson chamou o Fly e eu para começar a gravar o A Semana. E agora tá aí fazendo muito sucesso, a gente tem produzido bastante. Inclusive, vou fazer um merchan aqui que eu... Hoje vai rolar uma entrevista com o Fado Costa, que dublou o Edgar Vivar no primeiro box, na CH na Gábia. Vai sair amanhã, provavelmente. Eu espero que vocês gostem. Eu vou esperar e vou assistir. E por falar nessas entrevistas, porque vocês estão fazendo muita entrevista mesmo. Tô gostando de ver. E tá, realmente é um empenho de vocês. Nossa, de admirar mesmo. Agora uma pergunta. Qual, de todas essas gravações que vocês fizeram, qual é a melhor, assim? Ou qual você mais gostou de gravar? Bom, do Bar do Podcast, com certeza, foi a entrevista com o Cassiano Ricardo. É muito mito. E tu pôde ver com a entrevista que foi ao ar. A gente não cortou nada. Quer dizer, a gente não. O Busta do Biscoito, que foi quem... A gente não cortou praticamente nada. E tu pode ver, o cara é mito demais. Ele falando de politicamente correto naquela entrevista foi como música para os meus ouvidos. Genial. Genial. Ou ele falando sobre política e tal. Sobre essa série, tá. Eu até concordo com... Quando alguns dizem que ele foi... Que ele se acha muito. Mas ele sabe que fez um excelente trabalho. Eu não critico os cacos dele. Foi só deixar o programa mais divertido. Ele sabe que fez um excelente trabalho. Mas eu adorei, tipo, saber que ele fez aquilo praticamente sem ler,
aquela esquete do Juiz de Paz, ele fez sem roteiro na mão. Ah, foi excelente. E do A Semana, a edição que eu mais gostei de gravar, com certeza, foi o último A Semana no Multishow, que a gente gravou. Foi comentando os episódios desde o Peixe Cru Faz Bem Pra Memória, no Chaves, e o... Putz. E o A Festa Fantasia Parte 1 do Chapolin até o último exame do Chaves e o Louco da Floresta no Chapolin. Aquela foi a edição mais divertida que eu já gravei, com certeza que o Fly falando que a Dona Clotilde era uma vagabunda, que não sei o quê. O Kleberson falando dos leitores do podcast. E eu também metendo o pau naquele episódio do Louco, que eu fiquei revoltadíssimo com aquela tradução dos bezerros órfãos do Papai Cavalo. Não, aquilo... Ai, Berriel. Essas são as minhas edições preferidas, mas é sempre bom gravar com eles. Isso é sempre muito divertido. Eu tô gostando muito de gravar esses podcasts. Já tô gravando há 2 meses, né? Tá sendo excelente pra me desestressar e até pra conhecer um pouco o trabalho dos dubladores. Eu ainda tô querendo começar a assistir Game of Thrones, que o Yuri fez dublagem, a Sandra também fez dublagem, a gente entrevistou os dois e eu disse que ia começar a assistir. Bom, você estava falando agora de dubladores. Como começou, como vocês convidaram o Cassiano para participar do Bar do Podcast? Olha, isso aí é com o Igor. Foi o Igor que começou falando com o Cassiano. O Cassiano está no nosso grupo do Bar, do Facebook. E mas foi o Igor que falou com ele, que ele mandou um texto para ele no começo de dezembro, por aí, dizendo que a opinião dos fãs mudaram, que a gente passou a gostar da dublagem dele, já que a dublagem dele tinha desagradado na época. Ele comenta isso naquela reunião de fãs que teve num restaurante em 2007, na época que o Clube do Chaves era exibido de madrugada. Mas enfim, o Cassiano, mesmo meio chateado com os fãs por terem gostado do trabalho dele só agora, que ele falou em facções bolsonaristas, mas ele topou dessa entrevista, esclareceu algumas coisas e foi bem proveitoso. Eu achei que fez muito bem. Ele esclareceu muita coisa e ganhou muitos fãs, inclusive eu. Ótima entrevista, aliás. Bom, qual é a melhor dublagem depois da Maga? Depois da Maga? Eu acho que foi a Gota. Eu agora tava tentando lembrar que a gente gravou pro Bar um podcast sobre dublagem pós-Maga, que já tá no ar, e eu tava tentando me lembrar a nota que eu tinha dado. Acho que eu dei uma nota melhor pra Gota, por causa justamente do Cassiano, do texto, da sonoplastia, que é bem condizente com os anos 90, incluiu as claques que o programa não tinha abolido
desde 82, a Gota Mágica inclui o Clax, isso contribuiu muito. Para mim fica assim, Gota Mágica, Som de Veracruz, Gábia e Gábia. Eu não posso falar da BKS porque eu assisti muito pouco dessa dublagem. Eu preciso dar uma olhada melhor, mas acho que fazendo um... Ah, eu esqueci da Hillsound. Fica Gota, Som de Veracruz, Hillsound e Gábia. Na minha opinião. Quais são os piores erros da Som de Veracruz, na sua opinião? Sonoplastia. Simples. O maior erro da Som de Veracruz é aquela sonoplastia. Não, me desculpa, Eduardo Gouveia, mas saturação de In a Hurry, Mechanical Toys, Crazy Violence e outras BGMs, Etios e outras BGMs, são aquilo é imperdoável. Na verdade, mais imperdoável ainda foi aquele final do episódio dos balões, que ele meteu aquela Farewell My Lovely e arrastou por todo o final, como se... Tipo, deu a impressão que o Chaves morreu. Que ele subiu, ele voou com os balões e alguma hora ele subiu ao ponto alto, os balões estouraram, ele caiu e morreu. Espatificou. Tipo, foi ridículo. Ridículo. E, sem falar em... O BGM de Faroeste, Pensada número 1, O Caminho na Sentença, Secção BGMs do Morricone, BGMs de Faroeste, tocando em episódios urbanos, tocando naquela do Roubo da Múmia, tocando no episódio do Homem das Cavernas, que se passa na Rússia. Nada a ver. Completamente. E a Sandra, tipo, na entrevista que a gente fez com ela, pra semana, elogiou muito o trabalho da tradução, disse que o trabalho teria sido muito, muito pior se não fosse o Valete e o BRL. Eu até concordo que não tem tanto o que criticar na tradução, mas alguns erros, como justamente esse dos bezerros, terem trocado o burro pra jegue, trouxa, em alguns, besta. Isso faz a gente... Faz eu descer um pouco a nota pra tradução. Colocado... O Nhonho pra cantar Que Bonita Sua Roupa em pleno 1974. O Chapolin cantando Boa Noite Vizinhança em 75. Apesar de que foi engraçado a cena em questão. Mas a tradução não é. Realmente não foi impecável. Sonoplastia, menos ainda, muito menos. Na verdade, o Multishow tinha que ter contratado um profissional para ter mexido nisso. Eu sugeriria o Vitor Albergaria, o Bruno Sampa, ou até o Riddle Snowcraft do Fórum Chaves. E claro, a autoescalação do Peterson Adriano para ter feito o Papo Didio. Seria um sonho o Cassiano Ricardo ter dublado nesse episódio. Mas ainda assim, eu considero a Som de Veracruz a melhor dublagem pós-maga das séries, das séries clássicas. Eu ainda considero a Som de Veracruz a melhor dublagem das séries dos anos 70 pós-maga. Aqui eu não estou incluindo a Gota Mágica que só dublou Cega de Espírito. Vamos lá. Em toda a história das séries, aqui no Brasil,
qual é o melhor dublador ou quais são os melhores dubladores? Francamente, isso não tem como dizer. Acho que cada dublador deu um show em seu respectivo papel. A Helena Samara fez uma excelente Dona Clotilde. A Sandra Amaro foi muito bem como a Chiquinha. A Cecília Lemos, apesar de ter feito uma voz parecida com a da Sandra, deu outra interpretação e fez uma Chiquinha própria dela. Acho que condiz muito também. Carlos Saide foi excelente no Seu Madruga. Não tem outra voz pro Ramon Valdez no Brasil que não seja dele, a do Saide. Nelson Machado, brilhantíssimo com seus gritos. Ainda que agora ele não possa mais fazer tanto por causa da idade, mas ainda assim ele continua perfeito. Do Marta Volpiani, e não tem outra Florinda Mesa também para aqui no Brasil, só a Marta. O Gastaldi foi ímpar. Né? Não tem como imitar ele, nenhum outro dublador vai chegar aos pés do Gastaldi. Então, talvez o que mais chegue perto disso seja justamente o Cassiano. O timing que ele tem para justamente a interpretação dele e fazer os cacos, fazia na gota. E os substitutos são... O Marco Moreira, muitos criticam, mas a voz dele é praticamente próxima da do Ramon Valdez. Tá certo que a interpretação é bem aquém da do Saide, mas foi uma das coisas que menos me incomodaram na versão hoje. O Vini Cuca, a gente entrevistou esses dias, né, pra semana, né? Como eu disse naquela entrevista, eu achei uma injustiça ele não ter dublado a esquete do Marujo. Ele teria saído muito melhor que o Flávio Beck saiu. Resumo da história, cada dublador para mim foi muito bem em seu respectivo papel. Com exceção do Peter Sadriano no Tapodídio e o Tata Guarnieri no Bolense. Eu sei que a pergunta é meio velha, mas vamos lá. O que você acha sobre a mudança da ordem das esquetes? Não, essa pergunta não é velha, não. Enquanto o Multishow tá invertendo, essa pergunta não vai ser velha nunca. Eu achei que foi desnecessário, que foi uma alteração grande na obra original, porque o Bolanhos pensou nessas esquetes como um entremés, um aperitivo, como um aperitivo para o prato principal, que seria o episódio do personagem mesmo. E acho que não deveria ter sido mudada a ordem. Não tá certo que teve um tratamento de conteúdo raro, mas ainda assim, acho que não foi era desnecessário ter feito essa alteração. Nem o SBT fazia isso em seus piores tempos, que foi no caso quando eles, de 92 a 2003, que eles só exibiam as esquetes do lote de 84 do Chapolin. Eles nunca inverteram. Foi uma mudança desnecessária que eu defendo muito que eles corrijam agora nesse segundo ciclo, assim como os áudios abafados dos primeiros episódios, dos primeiros inéditos. Além da sonoplastia do Valete, que no começo foi a pior parte, que tinha aquelas risadas misturadas, as BGMs mais altas que as vozes, aqueles problemas de mixagem, enfim. Mas
Mas sobre as sketches, para mim foi um erro. Ficou bem. Um dos poucos erros do Multishow nessa exibição. Apesar de que agora. Não, poucos não, porque agora tivemos essa questão da grade voadora. Posso dizer que o Multishow cometeu vários erros nessa exibição. Mas pelo menos as sketches eles poderiam consertar agora. Bom, você acha que as séries começaram a decair nos anos 80? Fala em programa de espírito? No programa de espírito. É. Pra decair. Não no geral. Por exemplo, o Chomper só foi crescendo. Do Pancada se manteve estável. Do 80 a 95. Dr. Chapatin, posso dizer que caiu por causa. Na verdade, Chaves e Chapolin caíram muito nos anos 80 justamente por causa da falta de agilidade do Bolense, que agora não tinha mais agilidade dos anos 70, né? Em Chaves ainda tivemos aquelas substituições porcas. Eu detesto a Pop substituindo o Kiko, o Nhonho substituindo o Kiko, completamente desnecessário. A gente já vê isso agora em 79. É basicamente assim nos anos 80. A Pop substituindo o Kiko, o Nhonho substituindo o Kiko. A gente vê a Dona Florinda defendendo o Nhonho como se fosse filho dela. Justamente por causa que tal episódio era um remake que tinha o Kiko no original. O Bolanhos deveria ter chamado outras pessoas para escrever com ele, o Horácio, o Francisco, que escreveram episódios com ele em 79. O Francisco escreveu o episódio dos Penetras, que foi exibido agora no Multishow, escreveu a saga do Engraxate, o Horácio escreveu o episódio da Lavadora. O Francisco escreveu o crossover do Chaves com o Dr. Chapatin. Poderia ter saído muita coisa boa nisso, mas infelizmente parece que o Roberto tinha fetiche em ler nos créditos libreto e direção general Roberto Gomes Bolanho. E ficou só nele aí. Aí acabou nisso de tantos remakes. Quer dizer, aí em nome disso ele fez o Jaiminho se tornar o Seu Madruga. Pra mim as séries deveriam ter terminado em 82, quando o Ramon saiu da segunda vez. Já foi uma vergonha, na verdade, 81, né? Porque de espírito podia ter aproveitado a volta do Ramon e ter feito episódios dele com o Jaiminho, ter feito episódios dele no restaurante, ter feito no Chomperas num trio, Chomperas, Peterete e Botijão. Mas não, no Chomperas o Ramon só teve uma participação que foi como tipo um delegado Morales, né? Numa versão da sketch dos Brincos Roubados. Enfim, o Bolanhas podia ter feito muita coisa nos anos 80, ainda mais quando o Ramon tinha voltado ao elenco, mas não. Ficou só no... Em vez disso, priorizou os remakes e... Isso fez o programa perder muito do potencial que ele tinha, que ele podia ter tido. Por isso que eu
Por isso que eu acho que o Tio Espírito não foi um gênio, como muitos disseram. Tá, ele foi muito bom em questão de desenvolver personagens, de criar as piadas, os quadros, os roteiros que ele tinha criado, mas ele não soube manter essa criatividade, ele não soube se administrar eles. Um remake e outro que ali até tava bom, mas ele abusou muito disso, tanto que uma das coisas que eu critico que eu mais critiquei em programas da semana no Multishow que a gente gravou é na mudança de personalidade de alguns personagens no decorrer da série, justamente para caber nos remakes. Por exemplo, nessa versão do Chiclete, o Paletó, que estreou esses dias, o Bolens fez a Chiquinha parecer uma tonta, uma burra, justamente por causa que tinha o Kiko no original. A gente via a Chiquinha brincando de fazer montanhas de terra, ela brincava de carrinhos usando tijolos. Teve aquela parte do que ela achou que estava faltando um tijolo, mas tinham na mão dela aquilo, coisas que o Kiko tinha feito nas versões anteriores, e isso ficou muito ruim com ela. Justamente porque a Chiquinha é uma personagem espertalhona, não combinava com ela de jeito nenhum. E o... Putz. Assim, o Nhonho. O Nhonho, ele usava esse personagem como bem entendia. Como o Bolanhos bem entendia. Tinha episódios que ele era burro, que nem uma porta, como no dos insetos. Mas em outros ele era inteligente, tipo, no Desjejum do Chaves, parte 2. No da Santa Ignorância, que ele fez as falas da Elizabeth. Enfim, o Bolanhos não soube criar um perfil fixo para alguns personagens. Ele usava como remake pedia. E isso é uma das coisas que me fazem achar que Bolanhos não era tão gênio como muitos dizem. E quanto ao programa de espírito, Chaves deveria ter acabado em 82 e o Chapolin deveria ter acabado nessa época também, porque o Bolanhos já não sabia, não tinha agilidade de outrora. E, tipo, eu sempre gostei mais de Chapolin que de Chaves, mas eu sempre achei que Chapolin era mais bonito que Chaves, apesar do que tinha de variabilidade de cenário, de histórias. Tu vê que em 79 a gente tem só remake. Tirando o do Topo Dito, uma reprise de um especial de 73. E o A Despedida do Chapolin, que mais parece um remake do Conferência sobre o Chapolin. Mas enfim, o Bolanhos acho que não podia ter se prolongado tanto. Esses quadros podia ter focado só no Fonter, no Pancada, no Chambon, que ele podia ter estendido mais, ter continuado com esse personagem. Teria sido interessante um Dom Caveira nos anos 80, apesar de que não teria Moisés Soares. O que faz as séries do Chespirito serem tão cativantes? Eu acho que é pelo...
pelos perfis dos personagens que, tipo, tu te identifica. Tu vê no teu dia a dia, e é um cara malandro, como o Seu Madruga, uma menina espertinha, como a Chiquinha, ou um cara, um mocorongo almofadinho, como o Kiko, uma senhora fechada, da turrona, que nem a Dona Florinda, aquela velhinha solteirona, mais simpática, como a Dona Clotilde. Tu te identifica com Chaves. Acho que tu percebe um pouco de cada personagem em ti. E quanto ao Chapolin, eu gosto tanto dessa série por causa que o Tio Espírito faz meio que uma crítica sociopolítica nela. Com um herói. O Chapolin é um herói latino-americano diferente de todos aqueles heróis estadunidenses que são perfeitos, que têm superpoderes, que são as pessoas perfeitas, que não cometem erros, que usa. Enquanto o Chapolin. Deus, e salvam o mundo. Enquanto o Chapolin, não. Ele é um herói latino-americano, burro, feio, o tonto, que tá sempre metendo os pés pelas mãos. Vamos dizer, é covarde. Ele tem vários defeitos. É mulherengo, mas ele sempre pressupera esses medos. Ele é muito medroso, né? Mas ele sempre supera seus medos para ajudar o próximo. E ele não faz coisas grandes, só que nem os super-heróis. Ele ajuda um cara a fazer os afazeres domésticos. Ele ajuda uma guria que viu um rato e ficou com medo, caso do episódio do Topodídio. Ajuda um senhor que perdeu um ralo no... Perdeu um ralo. Perdeu um relógio no ralo da pia. Coisa simples. E conta histórias de vez em quando. O Dr. Chapatin dizia no episódio da conferência... sobre o Chapolin que a coragem não está em não ter medo, mas sim em superá-lo. Que uma pessoa que não tem medo não é um valente, é um irresponsável. E aquele que tem medo, mas mesmo assim supera ele para ajudar o próximo, esse sim é um valente. Isso é verdade. De quem não tem medo, às vezes não percebe o risco que pode estar correndo, envolvendo outras pessoas, enquanto quem tem medo, e mesmo assim supera, para ajudar as pessoas, sempre pensa... Pense em como ajudá-la para realmente ajudar. E acho que superar a si mesmo é viver superando seus limites. Isso é uma coisa engrandecedora. Na sua opinião, quais são as melhores conquistas do meio CH? Creio que a maior conquista do meio CH veio
veio agora. Muita gente critica, eu mesmo critico muitas vezes o papel do fã-clube e na atual dublagem. Mas eu realmente acho que talvez em outras mãos a dublagem poderia ter sido pior do que foi agora. Apesar de eu realmente achar que a sonoplastia podia ter ficado com outra pessoa, que não o Valete. E talvez ter alguém com um pouco mais de noção na tradução, para não cometer certos erros que foram... me deram coisas. Mas eu realmente acho que o papel do fã-clube foi essencial para convencer o Multishow a dublar os episódios inéditos, manter a dublagem no semelhante, que no início o Multishow queria redublar tudo, tirando os comuns. Mas aí foi o Valete e o Berriel que convenceram o Multishow a manter a dublagem clássica em tudo que tinha mago. Ou pelo menos no que podia, já que a Televisa não mandou tudo que tinha. O Multishow exibia em ordem cronológica. A gente também... E se não fosse a pressão dos fãs, a gente não teria conseguido os semelhantes no SBT, os perdidos no SBT. A gente estaria assistindo os mesmos 153 episódios no SBT, que é basicamente isso que a gente vê agora também, que acho que SBT, pra mim, já é caso perdido. A gente não vai conseguir mais nada deles. O negócio agora é o Multishow, se bem que eu já não tô mais tão confiante em segundo ciclo, mas eu acho que talvez seria interessante conseguir agora os inéditos, não, certos não, os desenhos pro Globo, como tem muita gente sugerindo, que eu acho que o SBT não vai mais mandar dublar as outras duas temporadas que faltam. E muito menos o Chapolin animado, que eles nem exibem a série direito. Então, acho que agora se a Globosat se interessasse nesses desenhos para exibir no Globo, seria interessante. Programa de espírito lá eu nem... Francamente, eu nem tenho esperanças. Eu acho que Chaves e Chapolin não duram mais tanto no canal. Justamente por essa grade voadora, agora a gente pôde notar isso. Então acho que o programa de espírito no Multishow não rola. Até porque, pela questão financeira, eu acho que não iria atrair tanto retorno. Apesar que Chaves e Chapolin não estão sendo um fracasso de faturamento para eles. Com certeza não. Mas acho que o meio CH conquistou muita coisa nesses anos todos. Dos que com certeza, se dependesse da SBT, a gente morreria esperando. Infelizmente, muita gente morreu sem poder ver tudo isso que a gente está vendo agora. O saudoso Thomas Henrique, que fundou a Lista CH, não pôde ver todas essas conquistas, infelizmente.
Mas o... Pode dizer. O que acha dos bloqueios do Multishow? Olha, eu acho que eles estão em seu pleno direito. Já que eles pagaram pela série, eles têm exclusividade no serviço on demand. Eles têm todo o direito de terem feito isso, porque eles pagam caro pela série. E eles precisam que as pessoas vejam no Play. E do que adianta ter os episódios do Multishow Play aí ter no YouTube? E pra todo mundo ver de graça. É uma questão de faturamento. Mas eu concordo que o Multishow devia liberar os episódios que não estão no Play, já que cada episódio só fica um mês. Só fica um mês no Play, então eu acho que eles deviam, com certeza, liberar esses episódios, mas... Bom, se você quiser comentar, claro, do assunto, o que acha da política e dos políticos de hoje em dia? Bom, deixa eu pensar, eu ando meio alheio, eu agora, tô tentando dar uma escapada, que é tanta coisa que tá acontecendo que a gente cansa, mas... Mas francamente é um. Eu achei um absurdo essas eleições. Não é segredo que eu não gosto desse presidente que foi eleito. Eu acho que ele representa o retrocesso que a gente está vendo agora nas questões sociais. A gente está vendo um presidente que basicamente governa para os militares, para os latifundiários e para os grandes empresários. Ele não governa para o povo. Ele, tá certo que ele fez uma coisa que eu posso até concordar, que foi quando ele tem incluído um 13º no Bolsa Família. Mas eu não concordo nem um pouco com todo aquele preconceito dele. Uma das primeiras coisas que ele fez foi tirar os LGBTs dos direitos humanos. Eu acho isso um absurdo. Um absurdo que só faz a gente que regredir nessa questão. A gente é o país que mais mata transexuais no mundo. A gente vê tanto. A gente tem uma homofobia internalizada na gente. Um racismo internalizado. E não adianta, não adianta vir eleitor dele e dizer que ele não é racista, que ele não é homofóbico, que ele não é machista, porque as próprias palavras dele desmentem isso. Como quando ele disse que os filhos dele não namorariam uma negra porque eles foram bem educados. Quando ele diz que mulher deve ganhar menos porque engravida. Quando ele diz que
Se o guri tiver assim meio gayzinho, é só dar um couro nele que ele muda o comportamento. Absurdos. Absurdos. E a gente tá vendo agora aquela a pastora Damares, que é nossa, agora é ministra da Família, Mulher e Direitos Humanos, falando aquelas bobagens de... Imagina, ela escreveu um livro sobre ter visto Jesus na goiabeira. Tipo, tá louco. Agora a gente teve o Rodrigo Maia sendo eleito para presidente da Câmara com amplo apoio dos parlamentares lá. Pô, o cara é investigado na Lava Jato. Cadê a lei da ficha limpa nessas horas? Ah, é. Tanta coisa errada que a gente agora meio que quer se desligar. Agora pensando nisso, eu acho que entendo porque tanta gente criticou a paródia que o Tá No Ar fez da Vila Militar do Chaves. Porque, sei lá, parece que as pessoas veem as séries de realmente como um humor inocente, que não sei o quê. Aí algumas pessoas assistem como que uma válvula de escape. Porque a gente tá vendo tanta coisa errada e Chaves Chapolin realmente tem um humor mais leve. Aí realmente muita gente usa como uma válvula de escape, mas como eu disse quando a gente comentou o assunto numa edição do A Semana, né, os programas são políticos em seu cerne. Né, tem vários episódios, tem crítica política, Isto Merece um Prêmio, do Dmitry Pançov. Aí não adianta. Não adianta querer te criticar sem conhecer. E eu adorei aquela paródia, falando nisso. Se Marcelo Diné foi perfeito imitando o nosso querido, entre aspas, Jair Bolsonaro. Vá, vá, bum, do. Aí vem a Vila Militar do Chaves, todos atentos no tocante, tá ok. Ai, Marcelo Diné, mito. Bom, que erro você já cometeu e nunca mais cometeria? Erro. Erro. Eu acho que provavelmente foi quando o erro que eu cometi quando eu saí do Chaves e sua turma, quando eu saí da administração. Eu disse que Eu disse que tinha sido por causa da faculdade e tal, mas muito teve a questão política também. Porque na maioria ali, todo mundo. Todo mundo dar aquele antipetismo fervoroso e tal. Eu não sou petista, mas eu sou justo. Eu não acho que a Dilma mereceu ter sofrido impeachment. Eu acho que o governo do Lula foi o melhor que o Brasil teve nos últimos anos. Apesar dos pesares,
Eu não idolatro o PT, mas eu tenho que reconhecer isso, e eu já briguei, eu discuti muito com eles por causa dessas questões. Isso. Aí eu confesso que foi naquela época eu desativei meu Facebook. Voltei alguns dias depois, e quando tu desativa teu Facebook, tu automaticamente não volta a ser administrador das páginas que tu e dos grupos que tu era administrador antes. E eu não quis voltar a ser. Isso que me fez sair. E eu acho que eu não faria isso de novo. A gente, inclusive, o Kleberson é bolsominion assumido, e do Kleberson, que é colega meu e do Fly na semana, né? Ele é bolsominion assumido, mas a gente se dá bem, a gente conversa de boas. Mas eu não brigaria com ele por causa de política. Bom, chegamos ao fim dessa entrevista, infelizmente. Gostei muito de conversar com você. E você, gostou da entrevista? Gostei, tu leva jeito. Eu acho que eu não sei se é muito do entrevistador não fazer muitos comentários sobre as respostas. Mas acho que isso aí eu estranhei um pouco, mas tu leva jeito. Leva jeito, pode fazer carreira nisso. Douglas Reis, muito obrigado por participar desse podcast. Foi ótimo ter você aqui. Muito legal essa entrevista, muito legal a vivência que você contou aqui pra gente. Gostei muito das suas opiniões. E bom, a entrevista vai ficando por aqui. Tem alguma consideração final? Bom, alguma consideração final? Eu acho que parabéns ao meio por ter atuado tão forte durante todos esses anos. Parabéns ao Kleberson, parabéns ao Fly por terem pela ideia do podcast. Muito obrigado por me darem a honra de participar dessa história. Muito obrigado ao Igor também, ao engenheiro Pudim, Guilherme Rodrigues, a todo mundo, meus companheiros de bar do podcast de A Semana, né? Por terem me dado a honra de participar de edições tão maravilhosas de gravar. Enfim, eu só tenho a agradecer por todos esses anos de e-mail. E sobre o Júnior Aquiles, mil desculpas por ter saído do jeito que eu saí da Xamã, quer dizer, da Chave Saturna, ao Júnior, ao Johnny, ao Rafael Lessa, Rogério Pintan, sabe? Que foram meus companheiros na Chave Saturna, pelo jeito que eu saí, pela minha total falta de experiência naquela época, eu dei alguns problemas. E é isso. E muito obrigado pela entrevista. Isso foi bem proveitoso. Eu adorei. E Kleberson, já sabe. Bom, minha voz gaguejou. Bom, muito obrigado por todos que ouviram. Nós vamos ter mais e com certeza chamando o Kleberson. Muito obrigado e até uma próxima.